tu nunca fostes à escola. Praxe-te pedir esmola, não precisa saber ler. Mas então, onde vais comer? Na casa de uma vizinha, vou de lá de manhãzinha, e à noite vou lá também. E depois a minha mãe dá-me beijos, coitadinha. Beijos são apenas beijos, perdoa que eu te diga, se não enchem a barriga, não devem matar desejos. Mas não sabem, há se beijos têm outro poder, sabem ao doce manjar dos mais ternos alimentos. Minha mãe.
senhores e minhas senhoras, por vindo me estar aqui. Obrigado e bom dia. Santa Maria, Mãe de Deus, derrama sobre nós tua luz, que a Sagrada Virgem Maria.